Essa opinião individual, né? É, a gente é bonita, tia, são bonitos. Ah, você está falando da galera? Galera, Mas só tem desenho de jogo, é. É disso e por isso que é aquilo? bonito, porque a Daniel não é. É, participação, é, presença, sua idade, né? Tirar dúvidas de aluno, fica mudo, vai ganhar o quê? No livro, do exercício que eu passei em português, três questões. Foi. Marquei, acho que foram quatro alunos ou cinco só. Vamos lá. Tinha pouca gente, foi três ou quatro que fizeram só. Ai, ninguém merece, ó. Quem? Bom, vamos lá, gente. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nesse mouse, que eu não estou conseguindo andar com ele direito, não. Vamos pegar meu exercício, cadê meu exercício? Estou ouvindo ela, pode completar. Pode. É para dar minha opinião? Vamos lá, né? Deixa eu ver. Oh, vamos lá, retire das orações acima o que se pede. Todos os sujeitos e classifique-os. Vamos fazer por etapa? Depois deixa eu ver, Lucas. Depois deixa eu ver. Todos os sujeitos e vamos. Quieto mais. Cabelo do personagem chave. É, bonito mesmo, bonito. Até chegar o rosto dele. Vamos lá, vamos tirar todo sujeito primeiro e classificar. Vamos fazer a letra A primeiro. Fazer por etapa. Vamos lá, vou fazer a questão 2, tá? Letra A. Sujeito. Peraí. Vamos colocar aqui, ó. Todos os sujeitos e classificar. Vamos lá, sujeito. Ah, é nessa. Eu vou classificar com sujeito simples. Pronto. Quem está pedindo na 2 agora? Vou fazer um de cada vez, tá? E na B, está pedindo o quê? Quem está pedindo a B aí da 2 para mim? A transitividade dos verbos. Mas não pede predicado, não? O predicado é a letra C. Olha só. Eu vou tomar o celular e vou entregar a Gilbert. Acabou. Vocês vão ficar sem. Não dá. Gente, vocês
Se alguém mais está usando o celular, pode guardar. Pode guardar, porque se eu tirar, só vai ser pego responsável. Você pode ir na escola para quê, gente? Para vir para cá se divertir no celular? É para aprender. Anca de mão é pior, vou te contar. Lívia, levanta a mão. Cadê o celular? Quem mais está com o celular, gente? Professora, eu estou com o celular. Vamos lá, está difícil. O que é para fazer na 2? Primeiro, tirar o sujeito e classificar. Qual é a letra B? A transitividade do verbo. Então, vamos lá. Eu fiz toda a função sem passo. Chamou o quê? A atenção de quem? Dos governantes. Verbo transitivo, direto e indireto. O que mais está pedindo? A letra C é o quê? Classificar. Tirar o predicado e classificar. Olha só, vou tirar o predicado e classificar. Não é isso, Léo? É a letra C? Tá, então vamos lá. Predicado, é a letra C. Chamou a atenção dos governantes. Ah, vou classificar o predicado agora. Predicado verbal, tá? Qual é a última letra, Léo? É o núcleo de quê? Núcleo de quê? Núcleo do sujeito, eu posso tirar aqui e deixar. Espera aí. É a letra D? Vamos lá, núcleo do sujeito. Vou botar um N para núcleo. Para remessa. E núcleo do predicado, quem é? Predicado verbal, então vai ser chamou. Tá. O núcleo do sujeito e o núcleo do predicado. Agora eu vou fazer a B. Sujeito. Vamos colocar simples. Eu. Núcleo do sujeito. Eu. O núcleo de quem você está falando. Vai tirar o núcleo? Não. É de quem você está destacando no sujeito. A pergunta é para tirar o sujeito inteiro. Sujeito inteiro. E o núcleo, para tirar a palavra-chave principal do sujeito. Então, vamos lá. Já fizeram A? Manoel está fazendo A? Está no quadro. Voltei um pouquinho, tá? Yasmin, como é que você vai botar seu caderno de dia? Yasmin, hoje não está me escrevendo nada. Fala, Yasmin. Olha, não deixe para fazer na véspera da prova, não. Gente, ó, a prova de redação, eu esqueci de falar para vocês, vai cair de anotação e conotação. Mas tudo que é prova minha, cai. Mas olha só, a redação, a prova de redação está fácil. Mas a de português não está, não, hein? Está puxada, hein? Bom, vamos lá. Agora eu vou fazer do meu pai. Já, Emanuel?
Vou mexer aqui. Lucas, está onde? Está onde? Está na letra A? Vamos embora. Fala de novo, Lívia. Quando é predicado verbal, o núcleo é sempre o verbo. Quando o predicado é nominal, quando o predicado é nominal, é sempre o predicativo do sujeito. Quando ele é predicado verbo nominal, é os dois. É o verbo mais o predicativo. Agora vamos à letra B. Eu tenho que mexer aqui, Lucas, porque eu estou perguntando onde você está. Onde você está no quadro? Não termina, vai. Camille, você não tira dúvidas, você não fala nada na sala, você fica quietinha. É uma característica sua. Mas, quando for estudar, se você tiver dificuldades, se manifesta para aprender correto. E no último, se você tiver a última ou se for a primeira, para mim você sabia tudo. E você deu uma escorregada bonita no teste. Isso foi teste ou prova, né, Camille? Foi teste ou prova. Diz que a prova que te salvou, que foi o teste. E foi com a nota lá embaixo. Mas você poderia estar com dúvida e estar com vergonha de falar. Não faz isso não, tá? Daí se a pessoa está com dúvida, tem vergonha de falar. Aí erra tudo. E vai dizer, ah, eu não aprendi, não sei. Não, ela sabe a matéria. Só que ela levou as dificuldades para casa e continuou com elas. Bom, vamos lá. Vou descer um pouquinho aqui, ó. Letra B. Usar aqui. Eu vou ver seu caderno. Vê se você está com todo o dever prontinho no seu caderno. Bom, sujeito eu... Núcleo do sujeito. Agora eu quero predicado. Predicado o quê? Verbal. Quem é? Lhes agradeço. A vida. Núcleo do predicado. Quem é meu núcleo do predicado? Sempre o verbo no predicado verbal. Agradeço. Pronto. Subir? A letra anterior? Gente, eu tenho que terminar esse dever hoje. É esse aqui? Bora, Lucas. É as matérias que mais tem questões, até em simulado. 5, 5, 5, 10. Primeiro. Hã? Nós.
Essas notas vão vir boas com as outras, não, hein? Vamos lá, terminou? Então vamos continuar a B. Vai rápido na B, porque eu tenho para ser, senão a gente vai fazer toda a vida esse exercício. Oi. Quê? Pode o quê? Pode. Rápido, hein? Porque não pode nem sequer um perto do outro. Agora, olha só. É, agradeço. Núcleo do predicado. Agradeço. Verbo transitivo o quê, gente? Verbo transitivo direto e indireto, né? Verbo transitivo direto e indireto. Pronto. VTDI. Tem mais alguma coisa ou não? Não, né? Deixa eu ver se eu vou dizer. Preposição são os nossos elementos coesivos que acompanham as palavras que têm da ênfase à leitura. Elementos coesivos, pronome, preposição, advérbio. Ah, antes, até, após, para. Lembra? Com, você tem, o com pode ser três tópicos. Com conformativo, com causal, como, né? E com a preposição. Você tem o como em três tópicos. Como? O como já não é preposição. É uma conjunção, uma conformidade, uma causa. É uma comparação. É, você perguntou como, entendi como. Vamos lá. Ainda não, hein? Nada a ver. Mas isso aí não tem nada a ver perguntar. Pronto, fechei já, então. Tem alguma adjunta verbal lá? Não, né? Não. Vamos lá. Eu não vou pegar adjunta de nominal, não. Senão vai ficar muita coisa na função sintática pra gente. Pronto. Agora eu vou para... Próxima. Esta casa pertence a eles. Sujeito. Tá. Sujeito. Simples. Esta casa. Núcleo do sujeito. Tem o núcleo do sujeito, casa. Predicado. Predicado verbal. Pertence a eles. Ah. Você viu um pouquinho. O Lucas está onde? Na B ou C? Ah? Está na B ou na C?
Sim. Vamos à minha obra. Quando você escreveu ali o núcleo do predicado na letra C, você escreveu pertende, ao invés de pertence. É, olha só, não entendi o que a colega falou. Na letra C, quando você escreveu o núcleo do predicado, você colocou pertende, não pertence. Não deu ainda. Só deu para entender na letra C. Professora, Ana Carolina está dizendo que na letra C, quando você escreveu o núcleo do predicado, você escreveu pertende, em vez de pertence. Nada disso, olha só. Não, deixa eu explicar. Você me perguntou o que é um período composto? Coordenada, composto. A gente não para, presta atenção. Período composto por ordenação é aquele período que uma oração não precisa da outra. Duas orações, uma não precisa da outra. Tem que analisar com calma, tá? Vamos cada vez. Subir ou descer? Está aqui, Anel? Vamos lá. Sujeito. Sujeito. Residencial. Vamos ver que sujeito é, Léo. Quem disse? Alguém. Alguém disse. Residencial. Ele. É. Você está aqui para ativar a ação? Agora você tem. Você tem outro verbo. Quem assistiu ao filme? Quer dizer, alguém. Ele. Nada ele disse. Disse depois de assistir ao filme. Então você tem. Nada disse. Quem não disse nada? Ele. Quem assistiu ao filme? Ele. Então, quem faz parte do predicado? Nada disse depois de ter assistido ao filme. Então, vamos lá. Predicado. Tem também ali também o... Thank you.
Tá faltando uma D agora, se nada, né? Ah? É, verbo nominal não. Tem predicativo? Não tem? Tem predicado verbal. Quem tá junto? Tem dois predicados aí. Dois verbos. Verbo dizer, corresponde a ele. E verbo assistir. Então, ó, nada, nada disse depois de assistir ao filme. Quem disse? Você não vai dar nada. Quem disse? Ele. Não falou nada. Depois de assistir o quê? Não é resposta. Assistir a quê? A um filme, objeto indireto. Mas... Fala. Predicado verbal. Não, presta atenção. Olha só. Tá vendo aqui? Não estou conseguindo. Olha só. Verbo transitivo direto. Disse o quê? Nada. Assistir aqui ao filme, objeto indireto. Ao filme, Então você objeto tem direto. duas transitividades. Transitividade direta e. Verbo transitivo indireto, você botou ao filme e objeto indireto, você botou assistir. Não é, mas agora eu vou problema aqui. Você botou ao contrário. Não, meu amor, verbo transitivo indireto. Verbo, só trocar, mas é a função toda, a frase toda ali. Mas verbo transitivo indireto. Peraí. Vou botar aqui assistir. Vamos colocar o filme objeto indireto. Agora a letra E. Ah, gente, manda rápido. Ô, Léo, com isso eu estou respondendo a questão 2 toda, né? Vai encerrar 2. Completa 2 toda? A, B, C e D? Ótimo.
Vamos lá, letra E. Deixa o pessoal terminar a letra D. Oi. Pronto, vou subir um pouquinho aqui agora. Letra E. Yasmin está copiando. Vamos lá, Manoel, estava copiando o quadro. Você terminou? Vamos lá, sujeito. Simples, ninguém. Vamos lá. Núcleo, é ele mesmo, tá? Núcleo do sujeito. Predicado. Então é predicado que é verbal. Predicado verbal, quem é? Obedecia. Quem mais? O que eu estou pedindo aqui agora? Núcleo do predicado. Obedecia. Objeto indireto. As suas ordens. Núcleo do objeto direto, precisa? Não, né? Precisa o núcleo do objeto? Não. Verbo transitivo que é? Indireto. Tá pedindo adjunta de nominal também ou não? Não, né? Vamos agora à letra F. De novo? Não, estou chutando a fala. Vai lá. Predicado verbal. Tomamos. Tomamos. O que mais eu preciso aqui? Objeto direto. Predicado verbal. É, tomamos um delicioso. Obrigado.
Léo, dá uma olhada sobre o objeto direto aí, não pedi não, né? Sujeito, predicado, núcleo, o que mais? Essa falta aqui, então, a transitividade. É verbo transitivo direto. Parar na F? Olha só, mas ainda não deu sinal ainda, tá? Não, chamou só quem vai de transporte. É verdade. Só quem vai de transporte. É, meu amigo, ele falou o quê? Eu escutei, eu sou surda. Bom, vamos lá. Olha só. Vou voltar. Eu fiz até a letra E. A F. Você está na F? Pronto. Agora vamos ver quem vai conseguir fazer as demais. Não é difícil, viu? Vamos lá. Voltou o que agora? G? E mais alguém copiando a F? Você vai. Eu vou, ainda falta, ainda não deu, ainda não bateu o sinal. Fazer a F para quem quiser. A G. Não, não deu sinal. Vamos lá. Sujeito. Simples. Não importa. Vamos lá, núcleo do sujeito. Não importa. Vou colocar até do lado ali para sobrar a resposta para mim. Predicado. Vou colocar o complemento junto. Verbal. Não, esse não. Esse é predicado o quê? Predicado nominal. Predicado nominal. Tira uma conta aqui. Quem tira uma conta aqui para ele, Regina? Você prometeu no final da aula. Agora prometeu. Não. Não terminei minha aula. Olha só, Isaac, você vai postar essa foto onde? Onde você vai postar essa foto? Hã? Não me incomodo, só que eu não gosto de foto minha postada. Eu tenho até Instagram, eu quase nem mexo, nem uso, eu não tenho mais terça para o celular. Então, já vamos conversa fora no celular. Hã? Quê? Já deu sinal? Não. Não deu sinal, vou terminar. Gente, olha só. Predicado nominal. Qual é o predicativo?
Foi emocionante com as crianças. Pessoal, predicado nominal. Bom, vou parar aqui em emocionante. Deixa eu terminar só essa, né? Verbo de ligação. Para quem não fez nada desde 7 horas da manhã, tá ótimo, né? Exato, você está apropriado da forma. Eu vou ser linda. Tia, você é linda, tia. Vem, chega aqui, tia. Vem, sorri aí, tia. Vamos tirar aí. Sorri de máscara. Isso aí. Obrigada, tia. Deixa eu ver como é que faz a foto horrorosa. A primeira ficou melhor. Ah, essa é a primeira. É a segunda, cadê a segunda? A segunda você fechou o olho. Fechou. Apagar. Ah, não. Tá. Eu apago essa. Manda essa pra mim, vai. Vou mandar, chegou lá. E-mail, você não tem WhatsApp, não? Não. Você não tem WhatsApp? Não. Você não tem WhatsApp? Ela vai te mandar, não. Ela. Você não tem WhatsApp? Eu sei que não. É que ela deu escrito. Manda pra mim, Yasmin. Vamos lá. Vou parar. Outra foto? Não, tchau, meu lindo. Deixa eu ver se o pessoal que terminou o episódio de casa. Olá, lá na sala. É muito difícil, hein? Gente, quem não terminou aí, por favor? Alguém que abriu o fone? Ninguém merece. Eu não terminei, não. Bom, olha só. Vocês vão terminar o restante da dois, tá? Tem que terminar. Tchau, Melinda. Tchau, Gabi. Tem que Regina, terminar. Na próxima aula você vai colocar de novo para a gente poder fazer? Não vou conseguir aprender a função sintática. A gente tem que terminar. Fiquem com Deus. Um beijo para vocês. Até, olha só, até segunda-feira, né? Eu te garanto que muita gente não vai nem terminar o exercício. Deixa eu interromper aqui a minha gravação. Tchau, Regina. Bom final de semana. Tchau, querendo. Tchau.